invocando a proteção de Deus, eu por aberto essa sessão. Não, não é. Impugnação aprovada a ata da sessão anterior. E não que queira que vá embora, ao contrário, mas dando preferência ao desembargador Zucchin, é o 7 da pauta. É o embargo de declaração 109.415/2015, embargante de Pedro Reis e embargado Banco Bamerindos. Senador Zucchin relator, senador Cleuci primeiro vogal e eu segundo vogal. Senhor presidente, eminentes pares, o embargo foi aviado contra acordo proferido no julgamento de agravo de instrumento monetário, sob o argumento de que existe ponto controvertido e erro material que precisam ser sanados. O acordo embargado refere-se ao julgamento do agravo interposto contra a decisão que indeferiu pedidos agravantes para anular a praça pública, bem como reconhecer a incompetência do juiz de Novo São Joaquim para apreciação dos atos expropriatórios de imóveis constritados para garantir a execução que tramita na comarca de Primavera do Leste. Alega os embargantes e insistem que houve erro material e contradição no acordo, uma vez que declarou o desprovimento do agravo, quando em verdade deveria ser provimento parcial, já que reconhecido pela Câmara, que deve ser decidida pelo juiz a co-impugnação à avaliação. Em outro ponto, ratifica sua tese de que é o juiz de Primavera do Leste o competente para avaliar e alienar os bens imóveis que estão a garantir a execução. Por isso, diz que houve contradição dos votos majoritários entre os fundamentos de decisão que reconheceu como competente o juiz de Novo São Joaquim. E esse é o sucinto relatório, senhor presidente, e eu já adianto que eu estou admitindo a ocorrência de erro material no tocante ao acordo que consignou negado provimento, quando na verdade deveria ser provido parcialmente. Porque foi obstado a asta, nos moldes também de um dos pedidos dele, mas que o juiz decidisse sobre a impugnação, o juiz de Novo São Joaquim, não de Primavera. Então, o agravo deveria, na verdade, ser provido parcialmente. Então, eu estou dando provimento nesse particular para fazer consignar que foi provido parcialmente, não desprovido. E quanto ao outro fundamento, insiste ele em ser reconhecida a competência do juízo de Primavera do Leste. Isso já foi enfrentado por ocasião do regimental, então ele pretende, na verdade, rediscutir matéria. Nesse particular, eu estou desprovendo o agravo. Então, eu estou dando provimento parcial ao agravo declaratório. Eu queria fazer uma correção, que o primeiro vogal é o desembargador Dirceu, sim, até porque o voto foi do desembargador Dirceu e o voto vencedor foi do desembargador Zucchin. Então a composição é desembargador Zucchin, Dirceu e Carlos Alberto, certo? Estava lembrando. Eu estava lembrando exatamente desse voto, que o voto dado pelo desembargador Dirceu na condição de relator, o voto do desembargador Zucchin foi divergente, eu acompanhei e aí saiu o vencedor, o voto do desembargador Zucchin. Então a composição é o desembargador Dirceu também, não o desembargador Cleuci. Então o desembargador Dirceu. Que deveria ser constado provimento parcial quando consignou desprovimento. Então eu estou retificando nesse particular. No demais, ele pretende discutir matéria. Exatamente. Que foi abordada por você e por nós. O que foi decidido pela Câmara, por maioria, está sendo mantido, sem problema nenhum. Só está sendo corrigido. Por isso que eu pedi para ver. Não. A matéria é outra matéria. Não, sim. Você é relator. Mas não,
do agrafo. Dirceu, é que provavelmente o que aconteceu aqui foi o seguinte: quando o desembargador Zucchini mandou incluir em pauta, Vossa Excelência estava de férias ou de licença, não compareceria na sessão. Então, foi colocado como primeiro advogado o desembargador Cleuci, certo? Mas só que Vossa Excelência está presente na sessão. É porque você precisa só de declaratório, não havendo outra razão, concordo com o relator. Eu também estou de acordo, então, por unanimidade, deram provimento parcial aos embargos, certo? É um prazer ficar mais, mas Vossa Excelência. Anuncio pedido de preferência, o 17 da pauta é o recurso de apelação 120.852.015, comarca de Vargas Grande, apelante Instituto Educacional e apelados Ana Maria e outros. O pedido de preferência é pelo recorrente Instituto Educacional Mato Grossense. Isso, Madura Cleuci. Não sei se Vossa Excelência já cientificou os presentes, né, de que nós... Não, ainda não. Só para deixar anotado os presentes, essa Câmara, os membros disponibilizam os votos entre os mesmos, então nós já temos conhecimento. E até para facilitar julgamento, até o resultado sendo favorável, a parte até dispensa, às vezes... a sua sustentação oral. Doutor, eu gostaria de saber se o provimento foi total ou só no que diz respeito à nulidade ou ao mérito? Feito a declaração de nulidade da sentença e o retorno dos autos à primeira instância. Certo, eu dispenso. Dispensa. Obrigada. Então, recurso provido. Então, anuncio pedido de preferência, é o 14 da pauta, é a apelação 109.547-2015. É apelante Maria Aparecida Proença e também apelante José Antônio Gomes e os mesmos apelados. É o pedido de preferência é por quem? Maria Aparecida? É isso? Maria Aparecida? Maria Aparecida é recorrente, não é recorrida, não é isso? Porque aqui está o pedido de preferência pelo recorrido. É pela Maria Aparecida Proença, é isso?
vou tentar resumir. Trata-se de recurso de apelação e adesivo interposto por Maria Aparecida Proença e José Antônio Gomes Góes e outro, contra a respeitável sentença proferida pelo eminentíssimo juiz de direito da 4ª Vara Civil da Comarca de Rondonópolis, que nos autos da ação de rescisão contratual acumulado com despejo e cobrança de arrendamento rural, proferiu sentença julgando improcedentes os pedidos e declarou extinto o processo em resolução do mérito, condenando o autor no pagamento das custas processuais e honorários de R$ 5.000. E resignada Maria Aparecida sustenta que os valores correspondentes ao arrendamento não são pagos desde o mês de março de 2008, suportando os prejuízos causados, pois os apelados não conservaram as pastagens, não limitaram a quantidade de gado que o pasto suportava, removeram cercas que eram proibidas e possuem reses na área. Rebate os argumentos apresentados na contestação, visto que após o término do contrato não retiraram o gado, podendo ser confirmado com os depoimentos das testemunhas arroladas. Segue afirmando que as testemunhas arroladas pelos apelados em nada colaboraram, visto que aduziram verdades e não tinham conhecimento das avenças e obrigações sumidas. No recurso adesivo, José Antônio pleiteia a majoração dos honorários de sucumbência. Somente os apelados apresentaram contrarrazões ao relatório. Cinge-se dos autos que, em 1º de junho de 2006, as partes celebraram o contrato particular de compromisso de arrendamento do imóvel rural, cujo objeto era o arrendamento de uma área de terras pastais e lavradias, denominada Fazenda São Roque, com uma área total de 1.233 hectares, localizada no município de Santo Antônio do Leveger, comprometendo seu arrendatário a pagar todo dia, primeiro de cada mês, o valor mensal de R$ 1.200,00, com início em 1º de novembro de 2006 e término em 1º de novembro de 2007 e 2008. E ainda a conservar as passagens formadas por capim barqueara, com capacidade de até 300 reses, e no pasto nativo até 200 cabeças de gado. Ao término do contrato, as partes resolveram renová-lo ou prorrogá-lo por prazo indeterminado, realizando-o de forma verbal. A apelante assevera que os valores do arrendamento não são pagos desde o mês de março de 2008. A dos que suportou o prejuízo ocasionado pelos réus, que o gado ainda se encontra na propriedade. Pois bem, ao compulsar os autos, vislumbra-se que os arrendatários, ora apelados, comprovaram que efetuaram o pagamento do aluguel do pasto referente ao mês de fevereiro de 2008, folha 125, bem como pagou R$ 12.000 no mês de março de 2008 para a retirada do gado, levando para a fazenda Minas Geral, no município de Pedra Preta, inclusive efetuando o pagamento do valor de R$ 12.800 relativo ao novo contrato de arrendamento firmado em 8 de janeiro de 2008 com Marilda Moreira Rodrigues da Cunha, pelo prazo de 6 meses, aditivando posteriormente por mais de 18 meses, com término 8 de julho de 2009. Vislumbra-se que as cercas estão deterioradas pelo tempo e, naturalmente, necessitam de manutenção e até mesmo reconstrução, conforme fotografias acostadas. As alegações perpetradas pela apelante não são suficientes para comprovar que o gado dos réus encontram-se na propriedade. Tampouco comprova que foram eles que deram causa à deterioração da cerca, vez que não há prova anterior à data do contrato de arrendamento pactuado, como também não há registro que o gado permanece até os dias atuais. Eu sigo falando sobre o ônus da prova, cito jurisprudência como tema, transcrevo parte da sentença. Por seu turno, José Antônio Góes e outra insurge quanto ao valor fixado a título de honorários advocatícios, perante a sua majoração ao patamar mínimo de 5% sobre o valor da causa, correspondente a R$ 13.592. A meu ver, a verba honorária subjugada escapou à razoabilidade e proporcionalidade. Logo, necessária a reforma da sentença no ponto que fixou os honorários, a fim de majorá-la para R$ 13.592. Portanto, por esses termos, se tiver necessidade, eu tenho que essa sentença merece reforma em parte. Pelo exposto, conheço o recurso e nego o provimento ao recurso de apelação de Maria e dou provimento ao de José Antônio Gomes. Senador Dirceu. De acordo. Senadora Leuci. De acordo. Agora eu julgo o 15 da pauta. Então, meu pedido de preferência são as mesmas partes.
que é a apelação 109.548. Aqui a apelante é só a Maria e o apelado José Antônio. E aqui é uma ação de obrigação de arcar com o pagamento de 50% das despesas necessárias para a construção da cerca na divisão de propriedade com o dos autores. E a ação foi julgada procedente, que é a ação ouvida pelo José Antônio, contra a Maria Aparecida. E a ementa se resume no seguinte: a ação de obrigação de fazer julgamento imediato, convencimento, possibilidade, desnecessidade de realização de instrução probatória, cerceamento de defesa não configurar, cerca divisória com rateio proporcional de despesa, artigo 1297, para o primeiro do Código Civil, sentença mantida, recurso desprovido. O juiz é o destinatário da prova e deve decidir quais são as relevantes da sua formação. O artigo 1297, para o primeiro do Código Civil, dispõe que o proprietário tem direito a cercar ou tapar de qualquer modo o seu prédio, urbano ou rural, devendo os confinantes concorrer em partes iguais com as despesas de construção ou reparação das cercas divisórias, as quais devem ser previamente acertadas. Na falta de acordo, cabe ao proprietário interessado na obra ajuizar a competente ação contra o confrontante, a fim de obter o reconhecimento judicial da obrigação de contribuir para a construção do tapume. Então, estou negando o provimento. Embaixador Dirceu. Embaixadora Cruci. De acordo. Por unanimidade, negar o provimento ao recurso. Embaixador Dirceu. São os dois que Vossa Excelência pediu vista. É o 2 e o 3 da pauta. Então, vou anunciar primeiro o 2. É a apelação 97.555/2015, apelante Barcelos Carlos e Banco do Brasil S.A. Esse caso eu pedi vista porque a Sociedade de Advogados é que executou os honorários pelo banco. Talvez se eu ler o voto fica mais que é curtinho. Não obstante a vasta sapiência do doutor, no presente caso, peço bem para discordar para afastar a preliminaridade ativa outrora acolhida. Trata-se de curso de apelação interposta pelo Banco do Brasil, S.A. e Barcelos Carlos e Gomes Cidade, advogados associados, quanto à recente pelo juízo da 10ª Vara Civil da Comarca de Cuiabá, que nos autos da solicitadamente do honorário de advogatismo, ouvido em desfavor da instituição financeira, julgou parcialmente procedente o feito, condenou o réu ao pagamento de R$11.000, além das custas processuais do honorário de advogatismo. Consta que o segundo apelante do Banco do Brasil rescindiu naturalmente o contrato de serviços advogatícios entabulado entre as partes sem efetuar o pagamento do honorário à prestação de execução número 2 de 2008, de código 19359 e dos embargos de execução 315 de 2008, código 21578, em trâmite pela Vara Civil da Comarca Chapada dos Guimarães. Inconformado o Banco do Brasil, arguiu preliminarmente a rescindida ativa de Barcelos Carlos e Gomes Advogados Associados, além da ausência de interesse processual na matéria de fundo, defende a impossibilidade de arbitramento de honorários na forma pretendida pela autora. Por outro lado, Barcelos e Carlos e Gomes, advogados, recorre visando a majoração dos honorários de batista habitado que alega ser irrisório quando comparado com o valor atualizado de execução. Os apresentam apresentaram contratações e tal. Da atividade ativa. Ao contrário do entendimento do relator, a preliminar atividade ativa não procede, consequentemente não vai ser colhida. É assim porque, segundo o apelante do Banco do Brasil, afirma que o nome da Sociedade de Advogados não consta do estabelecimento de Força 40, requisito exigido pelo artigo 15, parágrafo 3º, da Lei 8.906/94, de modo que seus poderes não foram expressamente otorgados a ela, mas sim aos advogados dela participantes, somente esse possui legitimidade para ingressar em juízo. Pois bem, não desconheço o posicionamento adotado pela Corte Especial no sentido da legitimidade da Sociedade de Advogados, se a procuração deixar de indicar o nome da sociedade da qual o profissional faz parte, por presumir que a causa tenha sido aceita em nome próprio. Todavia, nos autos de debate, não há que se falar em presunção, pois mesmo não existindo menções expressas no nome da sociedade no instrumento de procuração, de folhas 2328, que o embargante contratou o serviço de Barcelos e Vanzella, advogados associados, a qual passou a chamar-se Barcelos, Carlos e Gomes, advogados associados, em 23 de setembro de 2011, conforme o contrato social de folhas 14 e 16. Tal fato é confirmado também por minuta do processo confeccionados em nome da sociedade, enquanto representante da segunda apelante. Além do mais, o documento de Folhas 40 traz o nome dos advogados sócios da sociedade,
mas também traz o nome da sociedade ao final da página. Ainda resta considerar que todos os documentos, quais sejam, contrato de prestação de serviço, procuração de estabelecimentos, foram confeccionados pelo próprio banco apelante. Portanto, ele não pode se valer dessa prerrogativa para dizer que não em tais documentos o nome da sociedade, que não há em tais documentos uma sociedade que ele mesmo havia contratado. Assim, resta demonstrada a legitimidade da sociedade de Pelado para a procuração de tratamento de honorários relacionados aos honorários advocatistas, decorrente da demanda proposta pelo seu sócio, para o qual foi constatado. É sabido que essa polêmica da sociedade entende que, aspas, a sociedade de advogados deu por sua legitimidade para a execução da verba de honorários, quando, por ocasião do instrumento do mandado otorgado individualmente aos seus entregantes, dela não haja menção. Ministro Benjamin, Herman Benjamin, segundo a turma, em 3/12/2012. No entanto, esse entendimento não se aplica ao presente caso, pois há contrato expresso de prestação de serviço em nome da sociedade, sendo esta representada por seus sócios, Firmino, Antônio e Cisane. Os advogados receberam o estabelecimento de folhas 40 em seu nome e no rodapé consta, inclusive, o recebimento em nome da sociedade de advogados, que diz assim: recebo. Nesta data, recebi um aviso de estabelecimento, bem como os documentos pertinentes à causa sindicada, declaro o vencimento de que os documentos para a defesa deverão ser buscados junto à dependência interessadas, URR Cuiabá, Barcelos Vanzelos de Vasos Associados, que é assim, é marcado embaixo. Ainda todos os documentos dos autos em que o banco apelante foi apresentado para a sociedade, aonde se pretende o habitamento de honorários, consta no cabeçalho e rodapé o nome da sociedade. Nesse sentido, o STJ já tem decidido que o sócio civil, agravo regimental, no agravo instrumento, no agravo advocatista, sociedade de advogados, mandato otorgado aos sócios, ao valor levantamento do nome da sociedade, possibilidade, lei tal e provimento. Sociedade de advogados, também referida em procuração dos autos, credibilidade para levantar e executar os honorários quando o mandato otorgado ao advogado que dela faz parte. Em caso de análise envolvendo as mesmas partes, seguem os julgados da 1ª, 2ª e 6ª Câmara Civil. Recurso de apelação 85749/2015, desembargador Rodrigo Oliveira. Recurso de apelação julgado 27/2015. Recurso de apelação 16/11/19/2014, desembargador Maurício Andrade Adário, 27/5/2015. Recurso de apelação 9.991.601/2014, desembargador Sebastião Barbosa Farias, em 12/5/2015. Portanto, afastada preliminar da atividade ativa de causa. Dos possíveis, com essas considerações, peço venha ao dono do relator para divergir do seu voto e afastar a preliminar da atividade ativa. É como voto. E o voto terceiro também é a mesma coisa. Sim, são os dois são iguais. Então, esses dois da pauta, então eu tinha votado dando provimento ao recurso do Banco do Brasil para julgar a extintação e prejudicado de Marcelo Carlos. O desembargador Dirceu, revisor, está votando para rejeitar essa preliminar. Desembargadora Cleuci. Permaneço com o meu voto anterior, uma vez que eu também até já quis mudar de posicionamento, mas a jurisprudência que eu encontrei no STJ tão firme que não me permitiu isso. Então, eu permaneço com o meu voto. Nesse caso específico aqui, inclusive a última vez, nós fizemos uma junta jurídica até no gabinete para discutir, para ver se teria essa possibilidade e tal. E a conclusão é que é pacífico no STJ, não tem outra forma. Então, nós estamos julgando, inclusive, aqui, bater no STJ e devolver. Então, eu vou continuar mantendo o meu posicionamento. Então, por maioria, deram provimento ao recurso do Banco do Brasil e prejudicaram o de Barcelos Carlos. E no 3 da pauta, que é a apelação 106.192/2005, entre as mesmas partes, da mesma forma, resta o mesmo resultado, dando provimento, por maioria, dando provimento ao Banco do Brasil e restando prejudicado de Barcelos Carlos. Então, eu anuncio o adiamento do 9 e 10 da pauta complementar. Embargos de declaração 118.863 e 119.203, da relatoria desembargadora Cleuci.
Eu passo, então, aos meus, não tendo mais nenhum. Bom. Olha, então eu vou começar os meus. É o 1 da pauta, recuo de apelação 77.053 de 2015, Primavera do Leste. É a DM, apelante Iviana 3, desembargador Dirceu, relator. Só para recordar, desembargador Dirceu deu provimento, né? Entendeu em seu voto que é inadequada a via da exceção de pré-executividade para amparar os argumentos sustentados pelo devedor, de modo que acolhe o recurso e determina o prosseguimento da ação de execução. Por seu turno, adota a primeira vogal, entende pelo acerto da defesa, por não estar o título provido de liquidez, de modo que mantém a sentença. E eu estou acompanhando a primeira vogal e explicando só o seguinte, que para ver se cabe ou não a exceção de pré-executividade, eu tive que analisar se o título tinha ou não liquidez, né? Então, por outro lado, por via transversa, cabe a exceção de pré-executividade, né? Porque a liquidez existe ou não? Bom, se ela não existir, cabe a exceção de pré-executividade. Então, eu entendi realmente que, pelo que eu tinha visto anteriormente, não dá para fazer um simples cálculo. Até porque essa execução, ela está embasada nos dois contratos anteriores, que já foram objeto de uma execução, que foi objeto na segunda Câmara, alguma coisa assim, né? E agora está sendo, nesses dois contratos, está sendo objeto da diferença, daquilo que restou. Ora,
como é que pode se dar liquidez a um título que já foi objeto de uma ação e que depende de cálculo, né? Então, eu cheguei à conclusão realmente que não era líquido o título, e se não era, a isenção de pré-executividade era possível. Então, eu estou entendendo realmente ser possível haver exceção, e por bem apreciar a matéria sustentada e acolher como efetuado pelo julgador a cor, em face da ausência do requisito da ação de execução, especificamente a liquidez. Pedindo o vereador doutor relator, acompanho o voto da douta primeira vogal e nego o provimento ao recurso. Então, por maioria, negaram provimento ao recurso. Agora eu passo aos meus já direto. É o 587.326, não conhecido. 687.327, recurso de apelação não conhecido e adesivo prejudicado. 11.98.322, negado provimento. 13.107.297, desprovido. Agora a pauta complementar 2. É o 1.150.776, desprovido. O 2, 152.175, desprovido. O 3, 140.543, desprovido. 4, 152.138, desprovido. 5, 151.494, desprovido. 6, 151.107, desprovido. 7, 128.305, desprovido. 8, 139.831, desprovido. O 1 da pauta complementar 3, 128.244, desprovido. Como é esse? Ah, é esse? Ah, então, então, o 1 da pauta complementar 3 é o 129.976, então, é desprovido. É esse. 128.025, desprovido. É, agora é, então, agora é, a numeração está errada. É, agora é 128.244, desprovido. 147.629, desprovido. 4 da pauta é recurso provido. O 9, desprovido. Provido. Aqui da pressão de contas, da multa, aliás, é provido. 18, desprovido. O 9 é desprovido. O 18 é desprovido. O 19 também é desprovido. O 20 também é desprovido. São embargos. O 21, da mesma forma, desprovido. Certo?
agravo regimental 149.816/2015, desprovido. 12, agravo de instrumento 100.878/2015, desprovido. 16, apelação número 115.925/2015, provida. Pauta complementar número 1 é o regimental 132.427/2015, desprovido. O 2 também agravo regimental 143.783/2015, desprovido. O 3, agravo regimental 139.590/2015, desprovido. O 4, agravo regimental 144.411/2015, desprovido. O 5, também regimental 141.583/2015, desprovido. O 6, agravo regimental 142.651/2015, desprovido. 7, embargo de declaração 131.060/2015, rejeitados. 8, embargo de declaração 130.822/2015, rejeitados. 11, embargos de declaração 124.789/2015, rejeitados. 12, embargos de declaração 124.878/2015, acolhidos. Erro material que modifica o... É só que está no voto, conta, consta, posto diesel e é patos diesel. Estamos influenciando. 13, embargo de declaração número 141.436/2015, rejeitados. Então, eu anuncio, é o 8 da pauta, é o embargo de declaração 125.765/2015, minha relatoria, desprovido. Né, 2015, e agravo que eu adiei da semana passada para apreciar. É, eu não estou conhecendo esse recurso. Nada mais havendo, declaro encerrada a sessão. Agradecendo a presença de todos.